Perfeito! Começamos agora. O quê? Gravando! Buenas! E hoje nós vamos falar sobre o quê? Hoje a gente vai falar sobre um vício que a Tainá tem. É um vício, é uma coisa que a cada lugar que a gente vai ela quer comprar. Que é o quê? Livros. Muitos livros. Livros. Não, quem é aí um livro. É viciado em livros. A Tainá tem um vício que é pôr livros. O bom disso é que a gente já sabe, eu sei, né? Tipo assim, aniversário dela, o que ela gosta de ganhar? Livros. Né? Dia dos namorados, livros. Né? Dia das mães, nada, porque ela não é mãe. Que ofensa! Eu tenho duas filhas, tá? Ah, eu tenho umas oito. Dia das mães, livros também. Ela é viciada em livros. É o Submarino? Submarino. Ela é viciada em Submarino. Tem sempre promoção. E ela pega 10 livros, assim. Tem um dia que tu pegou 15, eu acho. Não, no Submarino acho que foi uns 11 livros que eu peguei. Deu tudo na promoção, assim, tudo R$9,90. Eu peguei uns 10, 11 livros. 11 livros. E sabe onde estão os livros agora? Tá tudo guardado, bem guardadinho, né? Não leu nada, nem a metade tu leu. Não leu e a metade. Eu tive tempo. Claro que tem. Eu tive tempo. Não pode, isso é, a leitura é muito bom. Apesar que eu não sou muito... Apesar de... É boa. É boa ficar lendo, ó. Tu não te cansa não de ficar em silêncio? Claro que eu não fico em silêncio, minha cabeça fica tudo montando o cenário do negócio. Ela fica montando o cenário do livro, e daí eu fico aqui inventando alguma coisa pra fazer, e daí não tem ninguém pra me conversar. Daí eu chamo ela, e daí eu vejo que ela tá lendo, ela fica brava porque eu chamo ela. Então ela fica só nesse vício, nesse mundo, é bom ler? Sim, é ótimo quem lê, né? Uhum. É bom ler? É muito bom ler. Por que que é bom ler? Porque tu cria um filme na tua cabeça muito melhor do que um filme tradicional. É uma história, assim. Tipo assim, tu tá tão viciada no livro que tu para de ler e parece que os personagens ficam falando na tua cabeça ainda. E tipo, tu tá trabalhando e os personagens tão falando ali, tipo, montando um outro cenário. E é muito bom porque assim, ó, estimula muito a imaginação da gente. Ai, eu não leio tanto assim. Na verdade, eu gosto de ler, só que eu não gosto de ler os livros que tu lê. Gosta, amor. Tu gosta de ler. Eu gosto de ler, né? Amor, tu lê livro, amor. Todo ele... Não, só... Dependendo só, do livro... Da metade pro início ele leu. Tipo assim, ó. Dependendo do livro, se eu acho legal e me prende, eu vou até o fim? Qual livro até hoje que tu leu que é legal e te prendeu? É que eu esqueço o nome. Ah, a Bíblia do Marketing Digital. Tu leu todo? Li... Não, eu tava no quartel na época. Li a Bíblia do Marketing Digital. Ah, tem o do Janeshi, aquele que eu li também. Eu gosto. Todo? Sim, vida. Sabe que eu li. Tu quer mentir pro pessoal, né? Não acreditem. Eu já li alguns livros. Só que eu gosto, tipo, eu gosto de Marte, eu gosto demais de livro de motivação, esses negócios. É esse estilo de livro que eu gosto. Daí eu crio a minha imaginação, tipo, eu auto me motivo e... Tão bom. O livro que tu leu todo também, que agora eu lembrei, foi 127 Horas. 127 Horas é foda. Esse livro eu li. Esse livro foi muito foda e depois eu fui ver o filme. Só que o livro, eu acho que esse livro eu consegui imaginar tudo assim. Apesar que ainda não tem, né? Outro que eu li, Querido John. Ai, meu Deus. Bah, Querido John, na época eu li dentro do avião, assim, na viagem, daqui ao Haiti eu li. Querido John, pensa assim, eu assistia todo dia, Querido John. Depressivo, ele acha que eu ia abandonar ele. Ah, eu tava, foi foda. Todo dia eu assisti o Querido John e o livro foi muito foda, apesar que o livro também é diferente do filme. Mas mesmo assim eu gostei bastante do Querido John, tanto que eu li assim, em algumas horas eu li todo ele. Agora faz tempo, eu tenho alguns livros ali que eu comprei, mas eu não li ainda, né? E... Só que aqui em casa a gente tem o grande, a Tainá, o grande vício dela é ler, é a leitura, isso é muito bom. Você que tá assistindo aí, leia bastante, se você não tem preguiça igual eu. Ai, não entendo assim, porque eu falo assim, tu lê de noite, eu tenho preguiça, eu começo a ler, eu já durmo. Eu não sei eu começar. Sono, eu fico assim, ó. Não, e se eu pegasse, tipo assim, ó, meia-noite o livro, e assim, ele me prendeu, eu vou até, assim, ó, até 6 horas da manhã do outro dia, assim, lendo, assim, de tão bom que é o livro. Não tem sono? Já tenho sono se eu fico muito tempo lendo, principalmente esse horário. Não. Eu começo com assim, ó. Não. Ainda mais quando, ainda mais assim, o que me irrita mais...
é as séries que eu leio. Tipo, eu tô na leitura, terminou o livro. Tipo, lançamento, fui lá no outro dia. Leu tudo, comprei e acabou. O livro. Tem que ficar esperando mais meses. Mais um ano pra lançar aquele livro e eu ler ele de novo. Tá, então tu tem que começar a fazer assim, ó. Tu compra o livro um ano depois que ele for lançado. Não gostei. É, compra o livro um ano depois, não, aí fica mais perto do esquema. Não gostei. Esquema. O último livro que eu dei pra ela foi esse. Aí. Qual que é esse? Esse aqui é o Herói do Olimpo, que esse? É o quinto livro do Ricciardo. Esse aí foi o último livro que eu dei pra ela, que foi de aniversário, e eu te dei o Livro do Bem. O Livro do Bem. O Livro do Bem eu dei pra ela também. Que tá no salão. Que ela tá no salão. Tá no salão. E era pra estar em casa, eu né? Eu tenho uns 3 livros no salão, já. O Livro do Bem é foda, né? É cada foda. Dia tu vai criando os negócios, né? Tipo, eu gostei bastante dele, porque ele diz bastante coisas do teu cotidiano, que tipo, é bem bacana. Então, pra mim, eu quero aquele Roube Como um Artista. Eu quero. É, vi massa esse livro. Então, assim, ó, vou te dizer que é muito bom ler. Qual o melhor presente? Livro. Viu? Pra que coisa melhor casar com uma mulher que gosta de livro e não sapato, roupas, né? Na roupa de vez em quando, né? Bolsa. Não, roupa mas, é necessária, né? Tipo, é uma mas, coisa tipo assim, necessária. Ó, eu não tenho aquela preocupação que a Tainá vai sair e vai gastar muito em roupa, em bolsa, em sapato. Não. O máximo que ela pode sair é comprar uns 3, 4 livros. E vai ser bem mais barato que uma calça. Então, você aí que tem uma namorada que gosta de livros, dê bastante livros pra ela, né? É verdade. Tem uma mulher, é casada, tem uma mulher que gosta de livros? Encha ela de livros, né? Encha, é claro, é melhor encher de livro que encher de roupa cara. É muito engraçado, assim, é que quando a gente tá no shopping, alguma coisa assim, e a gente passa, assim, na frente, assim, sai, mano, vamos entrar. Tá, vamos, mas a gente não vai gastar. Tu não vai comprar livro, porque tem um monte de livro sem gastar. Tá, amor. Eu pego ali, eu olho o livro, vou captando. Ela me olha com essa carinha assim, sabe? Porque eu olho pra ela, ela olha pra mim. Ai, não me olha assim. Ai, daí me apaixono. E daí já vem com uma pilha desse tamanho pra mais. Ela já vem com uma pilha de livros, eu falo, tá feliz, vida? Ela fala, sim. Então eu falo, ai. Então eu também tô feliz, vamos pra casa. Daí a gente pega se da mão assim. Não, a gente bota o braço com a sacolinha de livros. E a gente sai não. Assim, né? Aham. Deixa eu passar. Daí a gente sai assim, felizes, cheio de livros, cheio de cultura, né? Cultura. Cultura. Imaginação, né? Uhum. E a criatividade aqui, ó. Ai! Borbulhando a mil. E uma coisa assim que eu não tenho problema é de ler no agito, assim, tipo, tem barulho e eu tô lendo, eu não sei nem o que tá acontecendo na minha volta. Caiu um mundo. Ah, isso e eu não consigo lendo. Também. Eu tenho que estar lendo no silêncio absoluto. Ah, ah. Eu tenho que estar lendo assim, só eu, tipo assim, ó. Eu tenho que estar lendo assim, só eu e ninguém mais. Um dia a gente ia ter aquela estante gigante, assim, cheia de livros, uma biblioteca gigante em casa, cheia de livros, e a gente vai ter aquela biblioteca gigante, assim, com muitos livros, e a gente vai chegar assim, vai pegar um livro, só que vai ser uma biblioteca, isso, ela vai ser gigante. Isso, e vai ser. Isso. Esse é o nosso vício com livros. Nosso vício. Nossa. Só dela. Ela é ciumenta com o livro também. Muito ciumenta. Não peça um livro pra ela emprestado. Pode pedir pra mim. Se tu tivesse algum. É, eu tenho alguns. Eu tenho alguns, são poucos, mas eu tenho alguns. É. Então é isso. Esse é o nosso vídeo aqui sobre o vício de livros. Comentem aqui embaixo, né? Faça todo aquele esquema, aquele processo. Se tu gostou, tu vai ali, pá, deixa um joinha. Se tu não gostou, tu pá, não deixa um joinha. E vai pra puta que pariu. Né? É, temos nossa, né, fanpage, Casal Tatuado, Instagram, Casal Tatuado, Snapchat, Casal Tatuado. Tudo é Casal Tatuado. Exatamente. Casal Tatuado vai dominar o mundo, o YouTube. Uhul. Isso só depende de quem? De quem? Do, ó, gostei de vocês. Vocês. Do Publixe. Depende só de vocês, Casal Tatuado dominar o mundo, dominar o YouTube. Sim, nós vamos dominar o YouTube. O mais breve possível. Compartilhe esse vídeo. Ajude a gente. Né?
Nossa, que profundo. Acalepai, vamos pro próximo. Bye.